Bom dia, gente, bora pro meu quintal. Estamos aqui no domingão. Deu um talento aqui na piscina. Estamos dando uma rastelada aqui, ó, né? E olha quem veio aqui. Olha lá. O Ringo tá aqui com a gente, ó. Né, Isadora? Manda um alô pra galera. Aê, Ringo. O Ringo tá passando o final de semana aqui com nós. Pra dar banho nele. Isso, nós vai dar um banho nele. Né, Ringo? Eita. Vamos lá. Bora pro meu quintal. Um abraço aí, gente. Dá um tchau aí.